Eu pretendia falar a respeito do Dia dos Namorados, a respeito do relacionamento entre homem e mulher, quando chegasse mais próximo do Dia dos Namorados. Mas surgiu um vídeo, um assunto, inclusive mais um neologismo, porque o que nós estamos vendo muito nas redes sociais, no vocabulário do século XXI, são novos neologismos. E um deles surgiu nesse vídeo, pelo menos eu vi na primeira vez aqui, no canto, aqui ó, no canto superior direito, um vídeo sobre da atriz youtuber Kefra Bowman, comentando um vídeo de 5 anos atrás em que ela falava sobre competição feminina, dizendo que hoje ela tá mudada, tal, que hoje ela não pensa mais como pensava 5 anos atrás, tal. Aí ela me vem logo no início desse vídeo com um termo que eu já ouvi assim meio por cima, só que eu tava só confundindo com sonoridade, que é você ouvir alguma coisa agradável, algo que é agradável aos seus ouvidos, que tem uma sonoridade e tal, mas é sororidade, o termo é sororidade. Mas o que é esse negócio? Aí que eu comecei a juntar as coisas, ver a explicação da Kéfera para esse termo sororidade, e aí eu entendi que vem do latim, que assim, o feminismo militante, ele quer acabar com tudo aquilo que foi estabelecido logo na história como relacionado ao homem, quer tornar o ser humano neutro, ou seja, nem homem nem mulher, tal. Enfim, logo vocês entenderão, porque a origem da palavra fraternidade está ligada a fratris, que é irmão em latim. Porque, ao contrário do português, do espanhol e de outros idiomas neolatinos, irmão e irmã têm termos diferentes no latim. Irmão é fratris e irmã é soror. Por isso que o feminino de Frei é soror. Porque fratris está relacionado a irmão, homem, e soror está relacionado a irmã, mulher. Então, como as feministas militantes consideraram o termo fraternidade um termo machista, por referir-se ao homem, gênero masculino, então elas criaram o termo sororidade, que é a fraternidade feminina, digamos assim. Ah, mas não existe fraternidade feminina, porque fraternidade é um termo machista. Então criaram o termo sororidade, que é as mulheres se tratarem como irmãs, lutarem por uma causa e tal. Então, após esse jogo de palavras, eu queria falar realmente aquilo que eu queria falar neste vídeo, mas eu acredito que tem muito a ver também com fraternidade, sororidade, enfim, os seres humanos se tratando como irmãos, que é a melhor definição de amor que o ser humano já escreveu, influenciado pelo Espírito Santo, obviamente, o apóstolo Paulo. O apóstolo Paulo, inspirado pelo Espírito Santo, escreveu esse verdadeiro poema, que é 1 Coríntios 13. O texto de 1 Coríntios 13 é a melhor definição de amor que um ser humano já escreveu, que foi copiado inclusive por cantores seculares como Renato Russo. Mas diz aqui, eu queria explicar minuciosamente, com determine assim mais especificamente no texto de 1 Coríntios 13, versículos 4 a 7, que mostra efetivamente a definição de amor segundo o plano de Deus para o ser humano, segundo a vontade de Deus, segundo os preceitos da Bíblia como um todo. E o texto diz assim, agora explicando minuciosamente cada característica do verdadeiro amor, segundo esse texto de 1 Coríntios 13, versículos 4 a 7. O amor é sofredor, só que não é aquele sofrimento assim de fossa, de sofrência, de você ficar depressivo, deprimido por causa de alguém, de você aquela paixão, aquela coisa que consome você por dentro. Não, esse sofrimento diz respeito a você se sacrificar no bom sentido pela pessoa que você ama. É sacrifício de você rejeitar a si mesmo, de você rejeitar a si próprio eu e viver em função do outro. Porque o casamento, eu penso assim. Já li comentários sobre isso e eu concordo. O casamento
Você não se casa para ser feliz, você casa para fazer o outro feliz. Você renuncia muitas coisas, você abre mão de muitas coisas, você cede em muitas coisas em benefício do outro. E continuando aqui, o amor é benigno. Benignidade tem a ver com promover o bem, com buscar o bem do outro, tal. E o amor não é invejoso. No ar de ciúmes, como diz outra tradução, o amor não visa passar por cima do outro, não tem como objetivo apropriar-se do outro. Portanto, esse é uma das características da paixão, é o sentimento doentio de posse, de você se sentir propriedade de alguém. Ou seja, isso não tem nada a ver com o verdadeiro amor. O amor não trata com leviandade, não é assim. Não cuida de coisas desse mundo superficiais. Não é superficial, digamos assim. O amor não é superficial. Ele não trata as coisas com superficialidade. Não se. Enfim, a paixão, no caso, é algo superficial, algo doentio. E o amor não tem nada a ver com isso. É de você querer fugir com a pessoa, de você raptar a pessoa e fugir com ela para bem longe da família dos dois. Para viverem o grande amor sozinhos, sem saber o que será, ou seja, aquela coisa de você viver o hoje, o agora, sem saber das consequências, tal, isso não tem nada a ver com o verdadeiro amor. O amor não se soberbece, ou seja, a pessoa que ama de verdade não é arrogante, não é prepotente, não pensa em si própria, ou ela procura ser humilde, ser submissa à vontade de Deus, ela pensa mais no próximo do que em si mesma, ou seja, ela não procura justificar erros, ela diz, ah, mas o verdadeiro amor, tal, eu estou fazendo isso por amor, porque o amor não tem limites. Não, o amor tem limites, sim, os limites estão sendo definidos aqui. E continuando. O não se porta com indecência, aqui tem a ver, sim, por mais que você não queira que ouvir isso, mas eu tenho que dizer, o amor verdadeiro não tem nada a ver com o homossexualismo, não tem nada a ver com você sentir atração física por uma pessoa do mesmo sexo. E, enfim, melhor parar por aqui, senão me chama de homofóbico. Não busca os seus interesses, voltando à questão da soberba, da vaidade, da arrogância, ou seja, do egocentrismo. Não, o amor não é egocêntrico, o amor é altruísta, o amor pensa mais no outro do que em si próprio. Não se irrita, ou seja, a ira não faz parte do amor. Por amor eu matei alguém, por amor eu roubei, por amor eu fiz besteira. Não, isso não é amor. Não suspeita mal. Não, não é, a pessoa que ama verdadeiramente não é desconfiada, a pessoa que ama verdadeiramente não é uma pessoa que tem medo de tudo e de todos, não é uma pessoa a ver assim socialmente com fobia social. A pessoa procura julgar de acordo com a orientação de Deus, de acordo com o discernimento dado pelo Espírito Santo, e não de acordo com aquilo que está na sua própria cabeça. Não folga com a injustiça, ou seja, o amor não, como eu já disse, o amor não mata, não faz com que uma pessoa mate, não faz com que uma pessoa roube, não faz com que uma pessoa estupre, o amor não faz com que uma pessoa adultere, ou seja, a pessoa que ama de verdade não comete barbaridades em nome de um falso amor, mas folga com a verdade. Ou seja, a pessoa que ama verdadeiramente, ela promove a verdade, promove o bem, promove os valores cristãos, promove aquilo que está de acordo com a vontade de Deus. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Ou seja, o amor, tudo sofre, como diz lá, o amor sofredor, que eu já disse, tudo crê, no sentido de acreditar naquilo que Deus tem preparado para o casal. Tudo espera. Também tem a ver com esperança, com fé, com confiança em Deus. Tudo suporta. Que tem a ver com perseverança, com paciência. Enfim. Em vez de ficarmos com essa conversa, com esse mimimi insuportável de machismo e feminismo, de homens competindo contra mulheres, mulheres competindo contra homens, busquemos a vontade de Deus. Pronto. Buscamos saber qual a vontade de Deus para nossas vidas.
Tem texto lá, além de 1 Coríntios 13, tem também o texto de 1 Coríntios 7, que fala sobre o relacionamento de um homem e mulher, onde o apóstolo Paulo escreve detalhadamente como deve ser o relacionamento de um homem e mulher, tanto como solteiros quanto como casados. Existem outros textos bíblicos também, como o livro de Cantares, existem outros passagens, o próprio Jesus nos evangelhos falando a respeito do relacionamento de um homem e mulher e tal. Então busque orientação na fonte certa, busque orientação na palavra de Deus. Porque somente buscando na fonte certa você encontrará alimento, você encontrará solução, saciar a sua sede, a sua fome espiritual, a sua fome, a sua sede de conhecimento, deixando de dar ouvidos a pessoas que não agem segundo a sabedoria dada por Deus. Então, se este vídeo fez diversão na sua vida, curta, compartilhe, são favoritos, inscreva-se no meu canal. Que você, se você for solteiro, aprenda a esperar, escolha esperar a vontade de Deus para sua vida e torne-se, antes de procurar a pessoa certa, seja a pessoa certa, como disse tantas vezes Fabiola Mello. E se você já for casado, preserve o seu casamento e coloque seu casamento, seu marido, sua esposa, nas mãos de Deus, para que Deus seja o centro, Jesus Cristo seja o centro do seu relacionamento conjugal. Então, que Deus abençoe, feliz dia dos namorados, se até depende, se quiser.